To crumble to the sea I won't cry, I won't cry No, I won't shed a tear Just as long as you stand, stand by me Olá pessoal, tudo bem? Sejam bem-vindos aqui ao é mais um Pode Prosperar. E hoje estamos aqui com Daniel Lima e Wagner Munhoz. E com certeza hoje vamos falar de mentalidade e principalmente a mentalidade que pode estar lhe matando de você viver uma vida muito próspera. Então vamos ter um bate-papo aqui bem legal para que você pegue algumas informações Sobre o que você pode mudar aí na sua mentalidade para obter o melhor da sua vida, da sua história, né, Denilbo? Então vai ser bem legal. Isso aí, Wagner. Então vamos lá. Denilbio, uh, muitas pessoas hoje é, têm uma mentalidade que muitas vezes essa mentalidade vem o quê? Vem do seu, vem do seu pai, né? Vem da, do seu avô, do bisavô. E vai mantendo essa mentalidade por muito tempo. Sim. E talvez vai levando para os seus filhos, seus netos, sempre a mesma mentalidade, o mesmo modo de pensar e acaba obtendo aqui, os mesmos resultados, as mesmas coisas que o pai ou o avô tinha. Então, o que, que tu, na tua experiência, a gente pode estar tá, é, dando dicas, informações, né, do que fazer, do que não fazer nessa área de mentalidade? Wagner, esse é um assunto realmente maravilhoso, eu gosto muito de falar sobre ele. Porque foi o ponto fundamental, o ponto-chave, né? Vamos falar de ponto-chave que eu acabei mudando a minha vida. A gente vê que a gente traz no nosso DNA toda a questão genética, né? Mas também a gente traz no nosso DNA a questão da mentalidade, as nossas crenças, né? Hoje o pessoal fala muito de crenças limitantes e tudo mais. Então, a gente foi criado disso. Pode ser bênção ou pode ser maldições, né? Que a gente traz dentro de uma família, tanto na questão física quanto na questão mental. Mas a questão mental, cara, ela. Sacramenta, né? Ela vem te sacramentar os teus resultados. E também a gente não. A gente entendendo isso, fica muito mais fácil de lidar. Porque os nossos pais, né, uh, eles a, eles são o que são em função do que os pais deles foram com eles. E às vezes a gente vem trazendo. E quando foi o ponto que eu precisava dar uma. que eu tive conhecimento disso lá em 2000, então há 24 anos atrás, foi a, a, a minha primeira. A, a experiência assim com a questão né do assunto mentalidade e aonde foi proposto para mim a, essa questão de eu poder estar tá assumindo o controle da minha vida porque antes disso o que que a gente pensa né todas as áreas de relacionamento a gente quer, quer que o outro mude que o cônjuge mude a namorada mude o pai mude o filho quer que o pai mude que aceite ele a gente quer que o mundo mude né e na realidade quando tu tem o conhecimento tu tem as ferramentas tu vê que você tem que mudar você você mudando você você acaba transformando e aproveitando o máximo eu vivia no passado uh, essa questão da escassez né hoje tem um monte de gente aí que pode estar com essa questão vendo a escassez financeira a escassez de recurso né então tu pode sim viver esse mundo de abundância que é aí fora todas essas crenças que nos limitam né de incerteza que é, geralmente a gente fica muito eu estava nesse caminho do meu pai da certeza do emprego uma certeza. Em 2000 foi falado para mim, já tive a informação que o INSS já não iria existir, chegaria um ponto que não existiria. E tem gente que até hoje está preso nessa certeza do emprego, da carteira assinada, de algo que. Né? vai ter lá olha, quantas pessoas hoje são aposentadas trabalham uma vida toda na certeza do mesmo caminho da, do mesmo ônibus do mesmo trajeto na mesma casa e não aproveita né, essa diversificação que o mundo tem de experimentar o um novo de se desafiar se tornar empresário mudar né? então é um assunto que é só mentalidade mudando a mentalidade você tem o um mundo na tua mão é justamente esse assunto que tu está falando a questão de é que sempre foi sempre foi passado né, que o CLT, né, a carteira assinada, é, é o certo, é o seguro. É o seguro, é. Mas isso, quantos anos já se passaram? Tudo se modernizando. Então, as pessoas realmente precisam acompanhar o que está acontecendo, porque senão as pessoas vão ficando é, com a sua mentalidade para trás. né? Sim. O mundo está evoluindo, mas a mentalidade, a pessoa, não. Então, um exemplo bem, bem legal que uma vez até a gente conversando. É, dessa questão da mentalidade, um exemplo é, que é como é que é a mãe, a mãe, a filha foi fazer um rocombole, né? Uhum. Olha como é que é a questão da mentalidade. Foi fazer um rocombole, a mãe foi fazer um rocombole e cortou as duas pontas do rocambole né? Sim. Pra, pra botar assar. E a filha ficou: Ô mãe, por que que tu cortou a ponta dos dois rocambole Ah, eu não sei. A minha mãe, que é a tua avó, faz sempre assim. É, fazia assim, eu também mantenho a tradição. Sim. E aí a, a, a filha foi atrás, saber da avó. A avó era viva, né? Sim. Aí foi perguntar pra avó: Vó, por que que tu corta a ponta dos dois Rocombole? Aí a, a, a avó disse: Não, A tua bisa era assim que ela fazia. Sim. né E aí a bisa era viva ainda, né? Ah. A bisa era viva e foi lá, na, foi lá na bisa lá perguntar o que que. o bisa. Por que, que tu corta a ponta dos rocambole? Não, minha filha. Não é? É que na época o, o forno era tão pequenininho <laughs> que a gente tinha que cortar, tá. não cabia. Isso. Então, tu vê, isso é um, um puro exemplo de que né, se tu não acompanhar a mudança, vai ficando para trás. Sim. Coitado das pontas do rocambole que ficavam sempre, né? Caraca. Então, isso é um exemplo, pessoal, é, uma, né? um, é um exemplo na prática de que se você não mudar a mentalidade. E essa mudança de mentalidade também, né, Denil, é, a pessoa tem que saber que ao mudar a mentalidade, ela vai sofrer alguns rebotes, principalmente Sim. das pessoas que estão à sua volta. Sim. Porque você vai querer se destacar, você vai querer ser diferente, e aí você tem que estar preparado para que você aguente algumas brincadeiras algumas Sim. algo assim que vai talvez vai deixar você para baixo porque essa mudança exige, né, exige exige muito então uma dica muito boa para quem quer mudar a, a sua mentalidade a primeira dica que a gente pode dar que eu acho que é bem legal entre tantas é novos ciclos né Sim. novas amizades é estar com pessoas que são estão numa mentalidade ou estão num degrau Seja financeiro, seja intelectual, seja o que for, maior que você. Sim. E não está na, no mesmo ciclo, porque se tu ficar no mesmo ciclo, as conversas são as mesmas, Sim. A, a mentalidade é a mesma, a conversa é a mesma, a ação é a mesma e, consequentemente, o resultado é o mesmo. O mesmo. Com certeza. Então só vai mudar o quê? Tu tem que ser, na realidade, a gente sempre fala, né? Que a gente tem que ser o bobo na conversa. Sim. Nós temos que ser o, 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 o mais. O mais burro da conversa, no, no, numa mesa com cinco pessoas, tem que ser a gente. Sim. Porque daí a gente vê que realmente a gente está com pessoas que estão nos elevando. Mas eu tenho certeza que tem mais dica aí que, que a gente pode. É, dentro dessa aí tem uma máxima, né? Que quando tiver numa roda e tu for mais inteligente, dá um jeito de sair correndo dali, né? <laughs> é verdade. É, porque aí você não vai estar tá agregando nada. Sim. E isso aí realmente é importante. Mas tu sabe que no momento que tu começa a buscar esse crescimento, essa. Essa questão de buscar uma mentalidade, automaticamente vai ter perdas, né? Tu não tem como. Porque nem todo mundo do teu ciclo, amigos e parentes, eles vão acabar te, te seguindo junto nisso. Hoje está aí quem estuda, quem faz uma faculdade, quem faz uma pós, quem estuda muito, quem se dedica, né? Tu acaba. vai restringindo o caminho e as pessoas não aguentam aquilo. A mentalidade delas acham que aquilo é um esforço. Né? Tu é tirado para louco, não, isso é loucura que tu faz, olha o teu empenho que tu estuda tantas horas para passar num concurso, para trabalhar na, no, na Receita Federal, para trabalhar né? para ganhar. Então, todo esse preço pago de uma faculdade, de uma apóstola, fazer um doutorado, não é muito entendido por muitos, mas tu tá se desenvolvendo e, a, e aquele pessoal daquele meio, tu vai excluindo e tu vai ter que deixar para trás. Essas perdas vão acontecer, né? E a questão da mentalidade também é um ponto muito legal falar sobre isso, essas crenças financeiras que a gente tem, né? que a gente agrega, né? sobre escassez, tudo a gente vem, né, falando que o dinheiro, essa questão de trabalhar, a questão até mental outro. Sabe que eu venho aí há mais de 15 anos eu eu nas minhas palestras eu pergunto para as pessoas qual seria o valor de renda ideal para você ter uma vida extraordinária, que dinheiro não fosse mais problema na tua vida. Isso serve até para você aí. E sabe o que que acontece? 90% sempre da plateia não sabe responder. As pessoas, elas não, e aí ela fica naquele ciclo de trabalhando, né, vendendo tempo por dinheiro, e essa é uma crença também, né, que para ganhar dinheiro, tu tem que trabalhar que nem louco. Isso aí não existe. Empresário, diversificação. Hoje as pessoas mais prósperas financeiramente elas têm diversas fontes de renda, diversificação de negócios, negócios que funcionam ah, não dependendo delas. Né? Então, essa que é a grande massa, se duplicar. E um conceito de negócio que eu acabei mudando totalmente a minha vida foi nesse conceito, né? Que é uma das formas, tem literatura sobre isso, o negócio mais belo da Terra, né? Então, uh, que vem milhões de pessoas aproveitando isso mas tem pessoas que pela mentalidade, né, que foi introduzida na cabeça dela, ela quer a certeza do emprego certinho, de ganhar ali mil reais, dois mil reais, um, dois salários e vive nisso sempre, né, vivendo de recurso, né, de apoio, então e não assumiu o controle da vida dela, tendo aquela vida, aquela vida de escassez, vivendo usando cartão, dois, três cartão, aquela mesma mentalidade que todo lá, ah, quantos cartão preciso ter? Tem um leque, ah, pega carteira um leque de cartão de crédito vai resolver quem tem dinheiro paga à vista né não não compra no crédito se comprar no crédito é por vantagem de milha para um hotel para uma passagem aérea mas não por vantagem no dinheiro sempre pedir desconto então a gente não tem por mentalidade quando eu, isso me lembra um fato que eu estava em Singapura né a primeira vez que eu fui a Singapura estava lá e já na um país que deu uma mudança em 10 anos eles deram uma mudança radical mas na escola já tava já dava o que ensinamento sobre educação financeira para as crianças então esse é o ponto, né? para o país, a nossa mentalidade, falando de mentalidade, nós, para nossos filhos, falar sobre legado, tu deixar hoje né? a questão, uh, tu ter toda essa questão financeira, tu educar teu filho né? e, de quem, e de quem tu possa depender, né, de você, para essa questão toda de recurso financeiro, como vai ser. Excelente. E tu sabe que tu tocou num assunto bem legal, a questão da leitura, né? Sim. Não tem como mudar a mentalidade se não haver né, o hábito de ler. Sim. Então, acho que bem legal aqui para você que quer é, começar a ter o hábito de ler um livro bem bacana, que eu acho que é o número um, assim, que você pode começar, que é um bom entendimento, para quem vai, vai iniciar a leitura, é o Pai Rico, o Pai Pobre. Porque o Pai Rico e tá, o Pai Pobre, sabe. ele é a, né, é a base, ali está a base da mudança da mentalidade, mostrando que o que um Pai Rico, né, é, o, que ele, o que ele ensina, ensina a pensar, a agir, e o que o Pai Pobre. Eu acho, Sim. então, a primeira dica, então questão de leitura para você, Pai Rico e Pai Pobre. Né? E um outro livro também que é best-seller para quem quer ter um, uma mentalidade, é o Segredos da Mente Milionária. né? Sim, perfeito. Que bem. é, ali Pe é... Pensa em, pensa em riqueza também. Eu... Pensa em riqueza. Sim. Se a gente começar a falar de Oxe. livro, não, amor. Mas para quem quer iniciar, Sim. o pai rico pai pobre, vai já Sim. fazer abrir muito né, a sua mentalidade de, de mudança. O Robert Kiyosaki, ele fala no quadrante lá que ele fala da. Ele vai falar sobre essa questão, né? De tu, do, do quadrante do fluxo lá de dinheiro. Como é que tu tá, em, tá enquadrado? Está enquadrado como empregado, como empreendedor, como autônomo? Como empresário, como investidor. Então, isso é muito legal. Então, quando tu tem a possibilidade, independente do que tu seja empresário, autônomo, outro já seja né, um investidor, tu poder estar tá diversificando e aumentando mais a tua, tua liberdade. Mas a leitura é isso, né? Hoje tem audiobooks aí também que são fundamentais. Eu utilizo isso há muito tempo. né? A leitura e o audiobook, tento aproveitar o máximo do meu tempo, uh, falando sobre mentalidade, né? Tu não pode ser escravo, hoje a informação está aí. Com essa velocidade que é a internet, então tu é bombardeado por muita informação, então tu tem que filtrar o que, que tu tá. Uh, infelizmente, tem gente olhando Big Brother ainda, né? tem gente na frente da televisão olhando notícia que não vai agregar nada, então tu é, tu é manipulado, te tu, tu contamina com um tipo de coisa, com já com informação negativa, como é que vai começar teu dia, né? Tu assistindo determinado tipo de coisa, e o mundo tá perdido, as pessoas, né, elas estão aí. Tentando se anestesiar, né? Série demais. Tu tocou num assunto aí muito importante, Denil. Acho que não, esse podcast não poderia ficar sem perfeita a tua colocação. Sim. Principalmente a questão da, da mídia, né? Sim. A televisão. Que o que mais vende hoje, né? É desgraça. Sim. Jornal. Tem pessoas que ficam olhando o jornal, jor, jornal, telejornal, né? Telejornal. Que Sim. lá só vai passar o quê? Só vai passar desgraça. Só Sim. coisa ruim. E infelizmente é o que mais. As pessoas assistem, sim. E automaticamente as pessoas não percebem, né? Mas uh, nós temos o nosso consciente sim. e o nosso subconsciente. E o consciente é aquilo que eu sei que eu estou fazendo agora. Eu sei que eu estou abrindo e fechando a minha mão. Sim. O meu subconsciente é aquilo, por exemplo, se você perguntar aqui para que lado abre a pia, você vai pensar um pouquinho, mas não precisa. A tua mão já vai lá e abre. Ela ah, é não claro, é. O sim. teu subconsciente. 95% do teu subconsciente é do, teu, do teu cérebro trabalha no subconsciente. 95%. No automático, no automático. No automático. sim. Então, a pessoa que tá ali vendo um telejornal, ou seja, nem que a pessoa. Pessoal, é muito importante isso. Nem que tu não esteja nem assistindo. Tô aqui conversando contigo e tá ali o telejornal. Sim. O teu subconsciente está absorvendo tudo aquilo. <laughs> sim. E trazendo o quê? Coisa ruim. Claro. Pô, daqui a pouco a pessoa não sabe por que, que tá com um problema na saúde. Sim, né? sim. Por que a pessoa só pensa coisa ruim? Então, mudança de mentalidade já começa nisso. Cor, corta a televisão. Se tiver que olhar, olha lá um filme de prosperidade, um filme de coisas né, que vai... Isso, isso é um filtro que tem que fazer, que Sim, nem tu falou. Claro. É um filtro no, no livro, é um filtro de informação que tem que ver até também no que tu está assistindo. Claro. Uma outra questão também que eu acho bem importante, pessoas que olham filme, filme de terror filme de coisa assim sim. eles não percebem que o subconsciente está entendendo que aquilo é uma verdade sim. então por isso que hoje muitas pessoas também vivem uma vida de depressão né pensando coisa ruim por sim. causa dessas essas ações simples ações sim. então assim ó se a pessoa pegar né só cortar o telejornal começar a ver coisas boas a lei da atração né sim poxa uhum. começar a ver só aquilo que você quer para sua vida vai o cérebro o nosso corpo é perfeito Deus fez perfeito o nosso cérebro vai achar maneiras da gente conseguir conquistar Sim. aquilo né? E tu sabe tu comentando sobre esses pontos né Wagner é, na realidade a mentalidade elas são, são como prioridades né? De repente para nós a gente está falando que pô, leitura é uma prioridade. Não dá prioridade para isso. Para outra pessoa, ela, ah, não, o telejornal, o meu, vou assistir o futebol, não, Big Brother, eu não perco uma, né? Então, ela dá prioridade aquilo e dá zero para um livro. Ela dá prioridade para um, um, filme, para um, um filme pornô, em vez de dar atenção ao filho ou à filha. Tu entendeu? Pegar a esposa, sair para jantar, ir a um cinema, fazer uma sessão, ou se não, fazer uma sessão de cinema em casa, que eu faço muito quando é pequena, né? Então tu tem esse momento da pipoca, então deitar, esse momento do que tu dá atenção, então são prioridades. O que, que tu prioriza? Então quanto tu não mudar isso, essa mentalidade, tu inverter isso, tu não vai, não vai conseguir ter essas mudanças, né? Foi aonde isso começou comigo. Eu não dava importância. Às vezes eu falava para a pessoa: ah, caminhar, fazer uma corrida, ir para academia. Qual é a tua prioridade nisso de 0 a 10? A pessoa não. Isso aí para mim é 2%. Eu prefiro o que comer lanche, fast food, e aí vem a ansiedade, o cigarro, o álcool. Então, aí tu entra todo num desequilíbrio que aí a pessoa fica totalmente perdida, ela está ansiosa, está depressiva. Olha os números hoje aí, né? Das pessoas com depressão acima do peso, né? e aí tu já não raciocina bem, né? Então aí tu perde raciocínio. Como é que vai empreender? Como é que vai ter visão? Como é que vai sonhar e ir a pra praia? Eu vivi muito tempo assim, eu vivia no vermelho do calendário. Entendeu? No meu tempo que eu, eu tive. Eu, antes de eu mudar minha mentalidade, eu vivia assim, entrava o ano, eu já pegava para saber quanto os, os dias que eu ia ser feliz no ano, que seria o quê? Os domingos e os feriados. Então, essa vida de trabalhar uh, 11 meses para aproveitar 20 dias, se não aproveitasse 30 de férias, milhões de pessoas no Brasil vivem dessa forma. Mas tu tem que ter a coragem, no momento que tu tem uma, tu tem uma orientação para isso, né? E eu tô, estou tô contigo aí esse novo projeto, agora 2024. Uh, isso vai ser limitado. Até vou tomar abrindo aqui para vocês o meu, o meu tempo aqui uh, de doação. Eu estou agora a assumir o compromisso de 15 pessoas. Já, tem, já não vai ser mais 15, porque eu já tenho algumas pessoas posicionadas, alguns amigos e alguns familiares. Então eu nos até 2030 eu tenho 15 pessoas que eu vou ajudar elas a transformarem a vida delas em abundância, prosperidade. Fazer o caminho que eu percorri de conhecer os continentes. Eu depois de 2030 eu vou escolher o local, qual o local é algum continente aí que tem a praia. Vou ver qual é a praia mais paradisíaca aí. Para mim curtir um pouco a minha vida aí numa beira de praia. Só praticando esporte que é. Ah, vai parar, vai pendurar a chuteira não. Aí eu vou me dedicar ao que eu amo de fazer, que é adrenalina, esporte, surfar, fazer meu Ironman. E viver o máximo, porque a vida é um sopro, como eu já falei para muitos, já preparando todo esse legado aí, curtindo, praticando esporte junto com minhas filhas, vivendo feliz. Mas é, o tempo está limitado, né? Então é esse caminho que a gente percorreu de construir liberdade, de mudar nossa mentalidade. É, não vai, infelizmente não vai, ser, não vai poder ser para muita gente, né? Sim. Mas são 15 pessoas que eu vou assumir o compromisso de transformar a vida delas, literalmente, para quem quer e tiver a fim de se tornar uma pessoa melhor, um pai melhor, um filho melhor, um empresário melhor, um brasileiro melhor, um cidadão do mundo melhor, fazer a diferença para outras pessoas, né? Que legal! Tu sabe que tu tá falando 2030, então são seis anos seis, aí, de cinco seis, a seis anos, seis anos seis aí, porque anos. agora é, isso aí é muito bacana. É porque realmente é, é, quem quem seguir essa mentalidade, quem seguir as orientações, não tem o porquê não aproveitar Sim. o melhor. Dessa terra. A mesma questão, tu, o meu projeto é até os meus 50 anos de idade, faltam 11, 11 sim. anos e pouquinho. É literalmente a gente tocar no maior número de vidas, né, quanto ao meu projeto. Então, e depois de 50 anos de idade, sim, né eu vou me doar até esses 11 anos, então, para transformar a vida também. e Então, quem quiser aproveitar. Então, tem 5, 6 anos de Denilbio Lima aí. Claro, né? isso aí. E uns 11 anos aí de Wagner tá que a gente vai se doar muito né? para que uh, consigamos mudar a mentalidade de muitas pessoas para que alcançam a prosperidade. E quando a gente fala de prosperidade, não é só questão de, de dinheiro, né? Sim. Porque às vezes a pessoa acha que prosperidade está ligada só ao dinheiro, não. Não. Tem muitas pessoas não. hoje que têm muito dinheiro, mas não são prósperas. Sim, verdade. Tem problema conjugal problema com o filho com filha sim. então a prosperidade está muito longe dali com é certeza. pessoa que só a vida inteira foi só atrás do dinheiro sim então esse nosso projeto né que nós estamos aí é para pessoa ser feliz nas em todas as áreas da vida sim. né próspera é né? então por isso que aqui é o pode prosperar então e é isso que a gente vai trabalhar duro né é para que todos alcançam então uh, quer dar mais alguma dica Daniel? sim Uh, sobre essa questão, não se apavorem, porque é mais fácil do que você pensa, né? São só estabelecer novos hábitos. Né? É tu priorizar. É simples dessa forma. É tu priorizar, né? Botar dentro de uma escala de 0 a 10 aquilo que você está priorizando. Você só está priorizando as coisas erradas. Né? Priorizando as coisas não certas. É mas, deixar, é deixar, isso. mas deixar bem claro para todo mundo que tudo que a gente tá falando, a gente viveu. Sim. E vive isso, Aí, né? A, não, não, eu digo a questão de. Uh, a gente olhar. Eu, por exemplo, eu olhava Big Brother. Ah, eu, é. eu era essa pessoa que olhava filme de terror. Sim. Eu, eu tô falando o que eu fiz e mudou completamente claro, a minha vida, a minha sim, história. Sim, a mesma sim. coisa, você. Então. Por isso que a gente está. A gente sabe onde você está. Sim, verdade. A gente sabe onde você está porque a gente já esteve aí e principalmente a gente sabe para onde você pode. Ir, Sim. Porque nós já estamos. Claro. Aonde muitas pessoas querem. E claro que não estamos ainda onde a gente quer chegar, né, Nilce? A gente sabe que a vida é uma constante aprendizado. O momento que a gente disser assim já sei tudo, aí Perfeito. é só como é que é, é, a, é a ladeira abaixo, né? Ladeira abaixo. Então. Exa a gente está sempre em constante aprendizado, mas o pouco que a gente já aprendeu, a gente pode estar tá contribuindo e muito, Sim. porque a gente já mudou a vida de muita gente, Puxa. muita gente e podemos ajudar a mudar muito mais. Eu te cortei aí, mas eu acho que é importante essa. Não, muito, muito, muito importante. Tu sabe que a gente ao acordar, né, coisas, coisa simples, né? É, é, é avaliar a vida, né? Eu rapidamente para vocês assim, se eu perguntar para fazer uma avaliação rápida agora. Para você que está aí dentro da tua vida, em algumas áreas. De 0 a 10, como é que está a tua saúde? De 0 a 10, como é que tá as finanças? De 0 a 10, como é que está o relacionamento com o teu cônjuge? De 0 a 10, como é que está o teu relacionamento com os teus filhos, se caso tu tenha, com teus pais e irmãos? Como é que tá? Como é que está a nota né? de 0 a 10 com, com as pessoas do teu meio, com os teus amigos? Né? Como é que está a questão profissional, a tua realização profissional de 0 a 10? Então são coisas, né, que a gente, a tua condição física. Então nesse ponto todo não é só dinheiro conta, né. Às vezes a pessoa está lá trabalhando que nem um louco escravo de um sistema. Tem vários negócios e o cara não tem tempo para viajar. A quem está curtindo um filho que está com um carro bacana, uma vezes, uma baita de um, de um carrão na garagem e o cara não conhece um país, não conhece, não conhece o Brasil, nunca saiu para fora, não pegou um avião, não curtiu a vida. Então a gente poder alinhar isso, né, e poder ter ser próspero. Em todas as áreas, tentar ter esse equilíbrio, né? De, de realmente ser um. Dentro da área de relacionamento, vou deixar para outro dia, né? Não vamos, oh. não vamos entrar nos pontos. Outro dia, com mais tempo, a gente trabalha cada área aí para poder estar tá orientando. Com certeza. Para o pessoal saber mais sobre essas áreas que nós vamos tocar, se inscreva aqui no canal, né? Ative o sininho, que é importante você ativar o sininho, que quando vir vídeo novo, né? Você vai receber. Então, é sempre importante isso. E siga nossas redes sociais, né? Vai estar tá aqui, vai estar tá aqui no, canto, no cantinho aí o Instagram do Denilb, o meu Instagram também, para que você nos siga também aí, que lá também Sim. a gente dá dicas fundamentais para o seu crescimento. Então, o Pode Prosperar, hoje, né? Falando sobre mudança de mentalidade. Que talvez, se vocês continuarem com essa mentalidade de escassez, ela pode estar lhe matando em todas as áreas da sua vida. É né, Denil. Perfeito, vai. Então, até o próximo, pode prosperar. Perfeito.